Viva Memória, com Durango Duarte. Bem-vindos ao Viva Memória. Nosso convidado de hoje é o senhor Oscarino Farias Vajão, ventrílogo, 74 anos. Muito obrigado pela sua presença. O senhor já veio com o seu personagem principal, mas antes de chegar no peteleco, o senhor tem toda uma história de vida lá da Miranda Leão, das suas primeiras lembranças. E a todos os meus entrevistados, eu pergunto quais são as suas primeiras recordações. O que, o senhor lembra da sua infância? Bom, na verdade, eu nasci no dia 15 de maio de 1937, no Paraná do Chiborena, ali no Rio Solimões, que ficava no Catalão, que é distrito de Manaus. Portanto, eu sou manauara de nascimento. Aí, os meus pais moravam ali na rua 13 de maio, que hoje é a Avenida Getúlio Vargas, atrás do Shake Club. E lá meus pais foram morar, lá na Barão de São Domingos, quase perto da Joaquim Nabuco, onde hoje é o Armazém Portela. De lá meus pais foram morar na Miranda Leão, 86, onde ficava a Vila São José, que era da família do Jota Soares. Daquela casa, fomos lá para a casa número 524, também a Miranda Leão. Aí foi na Miranda Leão que eu completei a minha infância e a juventude. Seu pai fazia o que, a sua mãe? O meu pai, ele era fluviário e garçom, porque ele trabalha para fora no navio, é marítimo. Na Amazônia é fluviário. Então meu pai foi fluviário e garçom. A minha mãe era só doméstica. O meu pai nasceu ali no Lago do Anvério, no Careiro da Várzea, e a minha mãe lá no Paraná, no São José da Matari, em Itacoatiara. Agora, eu, Oscarino Faria Vajão, tenho sangue de nordestino, que todo amazonense, é difícil amazonense que não tem sangue de nordestino, é difícil. Eu tenho de cearense, maranhense. E o que, o senhor fazia na sua infância? Na minha infância, eu não fazia nada mais nada menos que vender tapioca. A minha mãe fazia tapioca, né, porque faltava trigo aqui em Manaus. Então, minha mãe fazia tapioca, ali naquela área da Mesa de Leão, na Praça dos Remédios. Aí eu vendia tapioca, vendia croquete e banana frita. Aí fui crescendo. Aí eu estudei no Nilo Peçanha, ali na Joaquim Nabuco. Quando foi em 50 ou foi em 51, os professores poetas Paulo Mourão e a dona Leonor Mourão conheceram a minha mãe pessoalmente. Aí ficaram penalizados com a situação financeira da minha mãe e me deram 2 anos de graça na Escola da Morte São Francisco de Assis. Então eu estudei 2 anos de graça no São Francisco de Assis. Estudei o 3º e 4º ano lá. Lembra de alguém dessa Naquela época eu me lembro do Frank Lima, das irmãs dele, a Mary Rhoda, a Rosemary, do Coronel Lustosa, da Polícia Militar, do jornalista Brian Lemes, do próprio Chiquinho Garcia, que o pai dele era da padaria Amazonas lá na Rua dos Andradas, e Josué Filho, ele era pequeno ainda, que eu estou mais velho do que ele, e outros mais que eu não me lembro na hora o nome. Aí o senhor parou de estudar depois disso? Parei. Teve que trabalhar. Porque eu preferi trabalhar, porque entre continuar estudando e trabalhando, eu preferi trabalhar. Aí quando foi no dia 28, em junho, em novembro de 2061, eu vou revelar, eu nunca revelei isso para ninguém, vou revelar agora. Um delegado de polícia chamado Jorge Cabral dos Anjos achou que eu era malandro, era vadio, porque eu trabalhava na rua com o peteleco, ele mandou me prender, passei quase 30 horas preso. Aí, quando eu saí do xadrez, ele pegou minha mesa, olha, se você continuar trabalhando na rua, eu vou mandar pela sua cabeça, vou jogar para Pará. Porque naquele tempo tinha aquela gentileza de troca-troca entre Pará e Amazonas. Uhum. Levava lá daqui para lá e de lá para cá. Era assim. Aí eu, com medo de ser preso, eu peguei e fui embora. No dia 28 de fevereiro de 62, eu fui embora para Porto Velho, voltei a Manaus, depois de alguns dos 4 ou 5 meses, voltei para Manaus. Na mesma semana eu segui para Belém, aí eu fui embora até o Rio Grande do Sul. Vamos voltar um pouquinho. Antes do senhor chegar no personagem Peteleco, o senhor teve outros bonecos também, né? Eu tive, né? O Chiquinho do Copa. Foi o primeiro? O Chiquinho. Com quantos anos o senhor tinha? Eu tinha 16 anos quando comecei a trabalhar com boneco. Foi dia 15. Por quê? Da onde surgiu isso? Eu não sei, olha, eu vou explicar. Muita gente, eu costumo dizer que a pessoa nasce para cumprir um destino aqui na Terra. E o meu foi um destino bom, graças a Deus, que Deus me deu. Aí eu comecei a trabalhar com boneco no dia 15 de maio de 1953, quando eu comecei 16 anos. Aí eu tive o Chiquinho. Aí depois do Chiquinho eu tive o Charles, meu marinheiro. O marinheiro me foi dado de presente pelo
saudoso pintor amazonense Branco Silva. Branco Silva. Branco Silva era um excelente pintor, era uma sumidade. Aí eu conheci o Branco Silva lá no Teatro Amazonas, durante o ensaio do Vovô Branco, que era o Américo Alvarez. Aí o Branco Silva pegou, ficou com pena, de mim, disse, olha, vou lhe dar uma cabeça do boneco, que era o marinheiro. Aí me deu só a cabeça, aí eu fiz o corpo. Aí depois do marinheiro eu fiz o Charles. O Charles, eu adquiri a cabeça dele no Nordeste, eu comprei de um cara do Nordeste, que apareceu por aqui trabalhando, não sei o quê. Então o Peteleco foi o quarto boneco. Na verdade, o Peteleco não ia ser Peteleco, ia ser Vovô Bastião. Era para dar conselho. Aí ia ser um fracasso da minha vida. Aí, por sugestão do meu pai, que embora não gostasse da minha profissão, o meu pai foi sugerir o nome Peteleco, porque Peteleco é a gíria antiga, a caçuleta, pancada maldada. Aí eu aceitei o nome e foi o que deu sorte na minha vida, porque foi ele que me deu tudo que eu tenho hoje. Tudo eu agradeço a Deus e ao Peteleco. Como é que tu aprendeu? Teve um professor, ninguém, foi não, sozinho, não. Autodidata? Um autodidata, porque deixa eu falar, eu não aprendi nada com ninguém. Todo o meu repertório, piadas, paródias e músicas, é tudo meu. Tudo meu. Eu nunca tive diretor artístico, nunca tive produtor artístico, eu nunca tive empresário e muito menos secretário. Tudo que eu tenho do meu repertório foi formado por mim, está tudo aqui na cabeça. Tinha alguém em Manaus que fazia esse trabalho? Não. Quando eu comecei a trabalhar com boneco, foi em 57 que ele apareceu na minha vida, no dia 15 de maio de 57, quando eu completei 20 anos. Aí eu trabalhava ali na Marquês Santa Cruz, ali na estação dos bondes, fazia uma brincadeira lá. Aí eu conheci um retiro chamado Zé do Benedito, que era de Pernambuco. Foi com ele que eu negociei a cabeça do Charles. Eu recuperei o boneco dele e ele me deu em troca a cabeça do boneco, que ele não trabalhava. Como é que sobrevivia? Tinha espetáculo ou só fazia apresentação na rua? Eu costumo dizer que eu sempre vivi do peteleco, porque eu trabalhava na rua assim. Eu formava o que era a roda? A roda era a reunião do povo, então eu chamava a roda. Aí, antes de começar o trabalho, eu pedia o dinheiro do povo, porque se eu fosse trabalhar e pedir o dinheiro depois, não ia receber nada. O pessoal tinha rido de graça. Aí, o pessoal colaborava. Por exemplo, naquele tempo, 10 cruzeiros, o mesmo cruzeiro. Aí eu conferia o dinheiro, antes de começar o trabalho, eu dizia, tem oito cruzeiros. Aí o pessoal dizia, olha, eu só trabalho se tiver 10. Aí o pessoal completava os 10. Comprava 10 cruzeiros. Aí a gente trabalhava. E assim que eu ganhava o pão de cada dia. Ajuda governamental naquela época não existia? Não existia, até porque eu era amazonense, vivia aqui e não tinha direito a nada. Aí quando foi no dia 28 de fevereiro de 62, por causa dessa ameaça de ser preso, eu fui bater em Porto Velho. Saí daqui no Lobo da Almada, fui para Porto Velho. Quando cheguei em Porto Velho, comecei a trabalhar na feira. Passei lá uns meses trabalhando. E ganhando dinheiro, graças a Deus. Porque o Peteleco chegava, ele era um sucesso, era um fenômeno. Era mais fenômeno do que o Ronaldo. Era uma coisa incrível. Uhum. É, porque eu era, naquela época, hoje já estou com 74 anos, é diferente. Naquela época, eu tinha 25 anos, quando eu fui para Porto Velho, eu falava alto sem gritar. Alto sem gritar. Aí eu não precisava de aparelhagem para trabalhar, então eu trabalhava na rua, até porque não tinha carro para atrapalhar a vida da gente naquela época. Aí eu comecei a trabalhar lá e tal, aí fui ali, aí foi quando eu voltei aqui para Manaus, daqui, e fui para Belém, de Belém fui até Rio Grande do Sul, isso em 64. Em 64, aliás, quando houve aquela revolução aqui no Brasil, aquela revolução aconteceu de fato no dia 1º de abril, de madrugada, não foi no dia 31 de março, não. Sabe, aí quando caiu no dia da mentira, eu estava em Cuiabá. Aí no outro dia, a polícia estava pedindo todo mundo sair da cidade, né, de Cuiabá. Aí eu fui para Porto Velho. Lá eu me encontrei com a minha mulher e as minhas duas filhas que estavam me esperando, a Rosana e a Rosanei. Aí passou mais uns 2 meses passando, aí gastando o trocadilho que eu tinha ganhado. Aí nós voltamos para Manaus. Aí eu continuei aqui, daqui eu me juntei a políticos, eu trabalhei demais com políticos. Todo político que me procurava, eu trabalhava com ele. Eu não trabalhava de graça. Nos comícios? Comícios. Porque o Peteleco era o chamariz dos comícios naquela época. Não tinha rádio, não tinha televisão, não tinha nada. Década de 60? É, 60. Com quem o senhor trabalhou? Bom, eu trabalhei rapidamente com o Plínio Coelho. Foi com o Plínio Coelho que eu aprendi a contar o público. Porque ele dizia que para cada metro quadrado, você devia colocar de 4 a 6 pessoas. Aí você calculava a distância e a largura. Aí você calculava quantas pessoas tinham ali naquela multidão. Foi com ele que eu aprendi a contar o público. Aí depois eu aprendi com ele, fiz uma petelecada para o Álvaro Maia.
Depois fiz perto para o Paulo Pinto Neri. Aí depois aí apareceram outros, aí Almino Afonso foi embora depois. Aí eu continuei trabalhando, aí foi quando